Bem-vindos de volta aqui ao canal. E no vídeo de hoje a gente vai mostrar um pouquinho do nosso domingo aqui pra vocês. E hoje a gente vai almoçar no shopping, vai ser lá no Jockey. E depois a gente vai num parque Barigui encontrar um seguidor aqui do canal que nos convidou para um piquenique. E a gente vai lá tanto para conhecer o parque quanto para fazer esse piquenique. Eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? Vem acompanhar esse dia com a gente. Se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve aqui no canal, deixa aquele like para ajudar aqui a gente e não se esquece de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo, tá bom? Vamos lá com a gente nesse dia. Oi, gente! Já chegamos aqui no piquenique e viemos encontrar aqui com o Diogo e a família dele. E eu vou passar aqui um pouquinho para ele falar um pouquinho de onde que ele veio, qual o objetivo dele aqui. E para vocês entenderem um pouquinho sobre ele, conhecer mais ele aqui, tá bom? Oi, gente! Esse aqui é o Diogo, esse aqui é a esposa dele, Gisele, Miguel. A mãe dele. O Miguel tá pra nascer. Na barriga. Na barriga. Essa aqui é a Isabelle, ó. E agora o Diogo vai falar um pouquinho dele. Você é de onde, Diogo? Olha, eu nasci em Fortaleza, mas a gente viveu a maioria do tempo em Rondônia. Na cidade chamada Vilhena. A Gisele nasceu próximo a Vilhena também, a cidade de Colorado. E a vida toda por lá, né? Muito calor. Aí, algum tempo atrás, nós já tínhamos uma palavra do Senhor de que nós iríamos embora daquela cidade, que o nosso tempo estava findando. Só que a gente sempre pensava que era muito distante, muito longe. E do ano passado para cá, 2021, Deus começou a intensificar algumas coisas. Ele falou através da palavra, através das pessoas, através das circunstâncias, né? Muitas vezes. De que o nosso tempo realmente agora estava findando. E aí a gente foi em busca, né, de onde nós iríamos, o que nós iríamos fazer, até que ele foi confirmando o primeiro estado, que seria o Paraná, e depois ele confirmou a cidade, que seria Curitiba. E a missão seria, a missão é a plantação de uma igreja neste lugar, trazer a palavra de Deus às pessoas. E é interessante que quando ele falou Curitiba, eu e a Gisele, a primeira coisa que questionamos para Deus foi: olha, tem muita igreja aqui. Deve ter muita igreja. E ao chegar no lugar onde Deus nos colocou, na cidade, também num bairro, a gente está num bairro chamado Santa Felicidade, nós percebemos a carência do Evangelho naquele lugar. Então nós já temos mais uma certeza de que ali é o lugar para nós ficarmos e para realizar essa missão, essa plantação de igreja. Não é fácil, porque é do zero, né? Começa na casa, depois de um ano a gente aluga um prédio e assim vai. Mas a gente tem expectativa daquilo que Deus tem feito, do que Deus ainda vai fazer através da nossa vida. A gente só tem que dizer como Isaías, né? Eis-me aqui, envia-me a mim. Então esse é o primeiro desafio assim em Curitiba para nós fazermos nesse primeiro ano. O que você está achando de Curitiba, Gui? Olha, antes de chegar aqui eu tinha uma outra mente, né? A gente veio preparado para enfrentar, às vezes, algumas pessoas um pouco mais difícil, né? De um temperamento mais fechado. Mas ao chegar aqui, a gente se surpreendeu, né? A gente encontrou um povo bem acolhedor, as pessoas que realmente conversam, que se importam, né? A gente até brinca, né? Tem um senhor que passa na frente de casa todo dia, cumprimenta a gente.
Então, e por causa disso, a gente está conseguindo fazer algumas amizades, conhecer algumas pessoas. Então, diferente do que a gente pensava, Curitiba, eu tô falando das pessoas, né? São pessoas que, muito acolhedoras, né? Pessoas que estão, em geral, conseguem estar com a gente. E são pessoas que realmente, muitas, né? Necessitam do amor de Deus, necessitam da palavra de Deus. E da cidade em si, não tem o que falar, né? É uma cidade muito boa, né? A qualidade de vida é um pouco melhor do que em outras capitais, né? Principalmente pelos parques, né? A gente tá aqui num parque hoje e é dentro da cidade, né? Dificilmente uma capital tem isso. Então, questão de pessoas, a gente surpreendeu. Tem muitas pessoas boas, né? Pessoas sinceras, e da cidade também a gente tá gostando muito. E agora uma pergunta que todo mundo me faz. O que você está achando do frio? Misericórdia. Essa aqui, vai. Eu vou fazer, eu responder. Hã? Gente, eu me dou bem com frio. Eu vou te falar bem a verdade. Eu achava que a gente ia acostumar, que a gente vai fazer 2 meses aqui, né? Não é acostumar, é você, digamos que, superar. É lidar. Então a gente está lidando. Conviver. Verdade. Eu sofro um pouco menos que ela, mas tá realmente, a gente pega frio, que a gente sofre um pouco. Mas como ela falou, frio não tem como você fugir dele, você tem que enfrentar. Você tem que colocar roupa, comprar roupa e ir. Então mas vai dar certo. E gente, lá de onde eles vieram, é um pouco próximo lá de Mato Grosso. E por isso eu perguntei o que eles estavam achando do frio, né? Porque assim, pra gente, que veio um pouquinho mais de lá, né? Que é mais quente, a gente demora a se acostumar assim com o frio. E é uma das principais, assim, coisas que a gente fica pensando em vir pra cá, né? Será que a gente vai conseguir se adaptar? Será que a gente vai conseguir passar o frio? E aqui tem muita roupa também, muito grossa, assim, que a gente faz com que fique um pouco mais leve, né? Mais suave. Mas é uma das coisas que pega mesmo aqui, é o frio. Uma coisa que a gente aprende com o frio é que, tipo, a gente morava num lugar que tinha muito sol. E onde a gente tem abundância, as coisas, a gente talvez não dá tanto valor. Aqui, quando nós sai o sol, a gente aprendeu a dar valor ao sol que Deus criou. É porque, até brinco, né? Quando sai sol aqui, o pessoal já sai sem camisa, sai de tudo. Porque realmente a gente consegue dar valor, né? Porque como é mais frio, o sol vem... te aquece de alguma forma. Quando sai, o tereré tá com limão, tá com as coisas. Pô, vai, eu trouxe uma sacola de limão pra vocês. Eu trouxe? Eu quero. Sacola. Vai, provando a primeira vez o chimarrão dele. Bom, hein? Aqui no frio é bom. Pode, Isabela. Vai, acelera esse carro aí. Tá com frio. Coração queimou, ouvi
deixa queimar, deixa queimar. Gente, foi esse então o passeio, espero que vocês tenham gostado, tá? De conhecer a família do Diogo, eu amei, eles são inscritos aqui do canal, me procuraram e a gente já tinha estado juntos, se reunido já tinha almoçado junto, jantado junto, vou até botar a foto aqui para vocês verem, mas foi um prazer conhecer eles e já viramos amigos já. E é isso, se inscrevam aqui no canal, deixa aquele curtida aí pra ajudar a gente, tá bom? E é isso, um beijão e até o próximo vídeo.